E aí pessoal, tudo beleza? Mais um tutorial hoje e dessa vez vai ser essa casa que a gente está vendo aí. Vamos mostrar um pouquinho ela. É essa casa aqui. Ela tem bastante assim detalhe, mais do que as outras então, talvez ela dê um pouco mais de trabalho, assim, em termos de detalhe, mas não de, de dificuldade, assim, para fazer de tempo, assim, não é tranquilo. Mas o vídeo acaba ficando mais demorado por causa da quantidade de detalhes. Mas não quer dizer que ela é grande, não. Na verdade, ela é bastante pequeno o tamanho dela, ela é bem compacta, como vocês podem ver. aí, ó, É uma casinha, vou dar uma volta aqui em torno dela. Não tem nada de, de muito incrementado, não, então a casa é basicamente. É isso daqui. É, eu vou pegar aqui o shader para mostrar ela para vocês. Com o shader, né? Aí vocês decidem se, for, se vão fazer. Ela é uma casa pequena, não é muito grande, ocupa um espaço pequeno, então vamos lá. Já vou mostrar aqui. Já tá aqui ó, a casa com shader. Eu tô usando o shader Cells Ultra, né? Coloquei aqui o sol de frente com ela. dar uma olhadinha do lado de cá, beleza? Então, acho que já deu pra ver bem a casa, né? Não é, não é difícil de fazer. É, pode até parecer que é complicado, mas não é não. Uma casinha é tranquilo, dá para vocês fazer de boa, suave. Então, espero que vocês tenham gostado da casa que eu fiz nesse tutorial para vocês. E Chega de enrolação e vamos lá, vamos embora para o tutorial. A gente vai estar tá começando aqui com tijolos de pedra. A gente coloca um, depois na diagonal um, dois, três, quatro, e aqui a gente puxa seis: um, dois, três, quatro, cinco, seis. E agora a gente pode fazer igual, coloca aqui na diagonal 1, um, dois, três, quatro, e coloca mais um aqui. Então essa base que a gente fez, ó, observem como que ela fica. Vocês podem levantar ela mais um de altura. Beleza? Agora que a gente subiu mais um, vocês vão pegar o pilar de quartos, vão vir aqui na ponta botar 11, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. E aí lá na outra ponta ali vocês coloquem 11 também. Vai ficar desse jeito aí como a gente está vendo. Agora vocês vão pegar tijolos e vão e levantando os tijolos até chegar aqui em cima, na mesma altura, aí vocês façam isso em todos os pontos até encostar lá no outro pilar. Aí depois que tiver pronto, vai estar desse jeito. Aí vocês vão fazer o seguinte: a gente vai pegar o bloco de quartzo, vai vir aqui nesse ponto, quebra um, dois, três, quatro, cinco, seis, e aqui também, ó, deixando dois de espaço, quebra os mesmos seis. E a gente vamos, vamos fazer uma janela aqui. Aí só ir colocando o bloco de quartzo. Nas emendas, aí a hora que chegar aqui em cima, você quebra esses dois de cima Coloca assim O interior é, remove e coloca o painel de vidro tingido de cinza Pode colocar tudo aqui Assim, agora aqui a gente coloca uma escada nesse ponto aqui é, E coloca a escada aqui também, ó, aqui embaixo dessa posição E utilizando a lá, a gente interliga aqui Aqui em cima a gente interliga também e passa dois aqui para fechar o detalhe da janela eu coloco uma parede pedregulho de cada lado a janela vai ficar assim aí agora a gente vai fazer uma aqui do lado a gente vai vir aqui ó é, no mesmo alinhamento dessa escada aqui ó esses dois centrais centrais é, mas deixa um aqui na né, diagonal com esse daqui do jeito que está aqui coloca dois aqui quebra um dois três quatro cinco 1, um, dois, três, quatro, cinco. Ele vai ficar no mesmo alinhamento desse vidro aqui igual. Aí, os dois últimos coloca o bloco aqui também. E aí, com o vidro tingido de cinza, a gente coloca aqui na parte de dentro, para fazer janela. Só aqui embaixo a gente coloca a laje assim nessa posição. Aí o que a gente fez aqui, a gente pode fazer é, a mesma coisa aqui do outro lado, só repetir. Coloca aqui, um, dois, três, quatro, cinco. Beleza, aí vocês finalizam aqui. Vai ficar assim: vocês vão pegar agora, ó, a laje de quartos. Vão vir aqui, ó, nesse ponto aqui, ó. Vocês marquem aqui, ó, um e meio acima da, desse bloco de quartos aqui, ó. É, esse alinhamento aqui, ó. Vai ficar meio, meio aqui, um. Aqui. Aí vocês, nesse alinhamento aqui, ó, vocês marquem aqui, ó, passando um pra fora da coluna e passando um aqui. A gente fecha quadradamente. Assim, ó. E só, e só fechar o meio aqui. Fechando quadradamente isso daqui. Aí faz igual aqui do outro lado. Vai vir aqui. É, errei a altura aqui. Que coisa feia. Então vamos lá. Só arrumar aqui, ó. Aí vocês fechem esse buraco aqui. Vai ficar dessa forma que a gente tá vendo aí Na imagem, aí vocês vão fazer o seguinte Vocês vão pegar o bloco de quartos E vão vir colocando ele aqui, ó, pela extremidade Passando assim, ó Até Encontrar o outro lado aqui Aí, esse meio Aqui, ó, vocês podem fechar Isso daqui, só ir fechando Aí vocês fechem ali O outro lado também Aí agora, ó, vocês vão vir nesse ponto aqui, ó Aqui 1, um, 2 Aqui 1 um, na verdade Nesse coisa aqui 1 um aqui, 2 aqui E 3 assim E faz igual de cá 1, 2 um, Passa 1 um assim ó. Aí aqui na ponta vai ficar com 4 é, Observem aí ó, Como que fica Só isso daqui ó coloca um aqui ó nesse alinhamento depois um, um e de cá igual também aí vocês podem acompanhar com a laje aqui ó um aqui dois só finalizar isso daqui agora aqui embaixo só fazer o seguinte ó vocês vão vir coloca aqui um dois três e de cá um dois três vai ficar assim é, vamos vir nessa quina agora ó, nesse bloco aqui ó coloca uma escada nessa posição aí aqui só apoia para botar a outra escada assim aí por trás aqui a gente engrossa ela e coloca uma laje para emendar e vamos fazer igual é só que para a é, gente com essa coluna aqui ó. mesma coisa coloca aqui e um coisa em cima para segurar aí vai ficar essas duas Segurando assim aí a gente liga ela reto. Aí, agora, aqui ó, nesse na quina a gente põe escada assim e mesma coisa do lado de cá, ó, a escada virada e vai ficar assim como tá na imagem. Aí, o que a gente fez aqui desse lado nessa janela de cá, vocês façam idêntico na janela de cá. Por enquanto tá desse jeito aqui. É, depois que eu já fiz aqui do outro lado também, vocês vão pegar a laje, vão vir aqui contornando o pé do negócio com a laje. Aí é normal, tranquilo. Só fazer isso, né? Aí igual vão fazer a parte de cima. É, primeiro tem uma janela aqui, só que a gente vai fazer a parede primeiro. Aí a gente vai vir aqui, ó, nesse ponto aqui, ó, dois de para dois do lado e um para dentro. Nesse ponto, a gente vai colocar um dois três, quatro, cinco, seis, e a mesma coisa do outro lado: um, dois, três, quatro, cinco, seis, aí, vocês vão vir aqui agora coloca dois blocos de para cá, um, dois, três na diagonal até aqui. Do outro lado a mesma coisa, ó. 1 um, 2 aqui e 1 2 3 na diagonal. E emenda aqui assim. É, desse jeito que tá ia. Aí, aí agora esse último aqui a gente vai substituir por pilar de quartos, né, esses dois daqui na verdade. É, do jeito que a gente tá fazendo aqui. Essa coluna de pilar tem que ter 7. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4, 5, 6, 7 E aqui ó A gente pode levantar a mesma altura também 7 aqui 7 por enquanto Aí nesse meio aqui A gente coloca um, Uma linha, dois, 2 linhas 3, 4 5 Até ali, fica 5 de altura 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Agora É só igualar aqui os lados E aí por cima A gente fecha com o bloco de quartzo Né Desse jeito que tá fazendo aqui Nesse vão aqui A gente vai preencher com tijolos Esse ponto aqui ó A gente sobe mais 3 de cada lado 1, 2, 3... Aqui a gente já pode começar a estrutura do telhado. A gente vai estar utilizando a tábua de eucalipto. Aí vocês põem duas aqui, ó. Colado nessa daqui. Depois duas aqui. Aí duas aqui. Assim. Esse espaço aqui precisa preencher, né? Com mais um. Aí só se... É... Na verdade tem... Aqui assim, ó. Dois aqui também, ó. Olha lá. É, vamos fazer igual aqui do outro lado, já para deixar igualado. Assim, ó. Dois, dois. Colado aqui. Aí sobe dois e vai subindo isso daqui de dois em dois, né? 2 um, dois. Um, dois. Aí quebra a pontinha, né? para ficar tudo dois, dois em dois. Aqui, ó. vamos ver aqui até fechar em cima olha lá já está quase fechando olha lá aí fechou deixa assim como está lá ó, fecha com dois mesmo é esse meio aqui a gente vai fazer o seguinte vamos fechar isso daqui tudo com o, o tijolos né é só colocar tijolos aqui no no meio e vocês pode fechar ele até essa altura aqui ó. até esse nível aqui na verdade aí vocês preenchem esse buraco aí que ficou aí é, depois está fechado aqui ó vocês vão vir com um bloco de quartos e vão colocando dois assim ó aumentando isso aqui dois um dois aí vai fazendo isso dois ó. aí vocês façam até o final lá vai ficar assim depois que tiver pronta, aí vocês vai pegar a escada de quartz e na ponta vocês vai colocando uma escada assim ó, é, nessa nessa emenda que tem aqui nessa última aqui só fazer isso daqui ó coloca normalzinho vai ficar uma com a outra aí vai fazendo isso até chegar aqui embaixo normal aqui ó nesse trem tá aqui em frente vocês aumentam um dele assim ó Sobe mais um com um bloco de quarto por cima Aí nós né, pega a escada Passa ela aqui ó Essa parte é chatinha porque ó, o, o espaço aqui é curto ó. Mas é isso daqui ó E vem contornando aqui meio complicado, mas nem se... não no... então, que não vai ficar certo por causa que ele fica esse bug aí, mas tenta deixar igual tá do lado de cá, que é fácil deixar isso daqui. É só fazer o seguinte, ó, se de... vai dar isso daqui porque vocês estão puxando de lá para cá, aí quebra quebra isso daqui até aqui ó. e começa a fazer de daqui para lá, que aí vai dar certo. Ah lá, aí ficou certinho o negócio aqui. Aí deixa dessa maneira, vão arrumar essa parte de cima agora. Vocês vão vir aqui, ó. Quebra dois aqui nesse lugar, pois dois aqui e dois aqui. Aí igual aqui do outro lado, deixa um dessa altura aqui e um do lado. Dois, dois e dois. Né? Na verdade quebrei um errado aqui. Desse jeito coloca o bloco de quartos por nessas áreas que a gente quebrou e aqui embaixo na verdade vocês vão esquece isso daqui <laughs> vem aqui ó nesse ó, embaixo dele e liga por aqui ó. beleza aí o meio só abrir aqui tudo e botar painel de vidro tingido de cinza aqui dentro Beleza, agora a gente pega a escada de quartzo, coloca a escada aqui nessa. Nessa quina, nesse lugar aí. E encosta ela até aqui E vem colocando. Assim. E vamos fazer igual do outro lado até juntar as duas pontas. Essa casa é meio... Cheio de coisa Meio osso de fazer Muito apertado as coisas Aqui, ó Aí vocês deixam do jeito que tá assim Aí vocês façam o seguinte Pega o vidro tingido de cinza Vem aqui, ó Um para dentro E coloca o bloco de vidro tingido de cinza lá dentro Aí com a escada de quartos Vocês engrossam a parte de fora aqui Aí vai ficar desse jeito Então Já tá tomando forma aí a nossa casa Agora a gente vai vir aqui ó, vamos virar E ir naquela coluna Nessa coluna aqui lá do começo A gente vai colocar mais 4 em cima dela 1, 2, 3, 4 Sobe 4 E aí, aqui ó A gente vai puxar essa Parede aqui até aqui ó. E vamos fazer igual aqui do outro lado Mesma coisa, coloca 1, 2, 3, 4 E vem com o tijolo aqui aí vai ficar assim ó então é esse telhado vai vir certinho aqui e tudo mais vamos vir aqui pra baixo agora ó. É, olhando a nossa casa de frente aqui eu tô olhando ela de frente vamos vir do lado esquerdo aqui ó nessa coluna de baixo aqui no pé e nela aqui a gente vai colocar 7 um dois três quatro cinco seis sete aí a gente vai virar para cá e vai colocar 5: 1, 2, 3, 4, 5, e vai ficando assim aí virando para o fundo aqui. Ó, pro fundo, a gente vai colocar 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora aí vai ficar assim, ó. Observem como que fica certinho. E agora a gente vai virar lá pro outro lado. Aquele lado ficou daquele jeito. Não errem as medidas, senão vai dar ruim na casa inteira. Aí a gente vai vir aqui, ó, nesse lado agora, ó, no outro pé. E vamos vir aqui nele, ó, e vamos botar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vira pra cá, ó, e agora coloca 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. É, vai ficar assim. Aí agora a gente tem que fechar o quadrado lá com aquele outro lado. Então, aqui ó, puxando para o fundo, vai dar uns 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí já vai estar tá na mesma reta. A gente puxou mais 15 aqui. Aí é só emendar agora. Olha ah, lá, deu certinho. Emendou perfeitamente. Aí vocês podem levantar mais um essa base, aí vocês vêm levantando aqui e seguindo a nossa base até emendar aqui no outro canto. Pronto, aqui já está a nossa base com dois de altura. Então a gente vai fazer o seguinte agora: com tijolos, a gente vai fazer paredes né, seguindo a base inteira até da mesma altura dessa coluna. Então a gente vai vir assim ó levantando até a altura da, da coluna aqui ó, de quartos que a gente tinha feito ó, até aquele ponto ali ó, esse ponto que pega no segundo degrau aqui do telhado. Aí vocês vão vir levantando aqui ó, até essa altura seguindo a base. Aí vocês façam essa parede ó, contornando aqui na base em cima da base inteira até emendar ali do outro lado. Fazendo a parede aí na base toda aqui, as paredes todas levantadas ó, ficou assim. Aí vamos vir aqui ó, na olhando de frente. Nossa casa vamos para o lado esquerdo. Aí nesse vão aqui, nesse L, vocês vão fazer o seguinte: vocês vão puxar aqui, interligar ele aqui com esse aqui é, mais um de altura e o, o meio aqui fecha tudo com o bloco de quartos tranquilo assim aí com a laje de quartos a gente coloca um dois três aqui e vem puxando um dois três aí aqui ó nessa lateral dois dois aqui também 2, 2 e fecha aqui o buraco. É, alinhando tudo. Aqui com o pilar de corte a gente bota dois aqui nessa quina. E vem aqui ó, com a escada. Puxa aqui fechando até encostar na parede. Nesse espaço aqui ó, a gente vai fazer uma janela. Então aquele mesmo esquema. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu não lembro quantos que era. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso. Aqui ó nesse ponto um dois três quatro cinco seis deixa dois já já vai estar tá medido certinho em um, dois três quatro cinco seis beleza é junta aqui beleza aí é aquele mesmo esquema quebra dois aqui né aí vocês façam aqui nesse espaço Outra janela exatamente igual a essa primeira aqui aí, ó, vai ficar assim a janela. Aí vocês vêm aqui, ó, nessa nessa posição aqui quebra. É primeiro a gente vai fazer o seguinte: vamos substituir essa coluna aqui, ó, substituir ela inteirinha por a coluna de pilar de quartos. A gente substitui ela aqui, né? E vocês podem fazer igual é, em todas as outras esquinas restantes. Ó. Essa daqui. Substitui ela por. Pilar de quartos. A mesma coisa de cá. Essa aqui. E por último. Essa daqui. Que vai ficar faltando. Vai ficar faltando só essa. A gente substitui ela também. Aí vamos voltar lá. Para nosso. Nossa porta aqui. Que a gente vai fazer. Eu vou fazer o seguinte ó. Aqui já está a coluna, aí vocês vão quebrar aqui 1, 2, 3, 4 e na quina de cá 1, 2, 3, 4 também. E aqui ó, liga aqui por cima, então podemos colocar a, o bloco aqui nesse espaço que a gente quebrou. O meio aqui abre tudo, deixa 2 para a porta aqui e aqui em cima faz aquele mesmo coisa de sempre, que vai ter que furar isso aqui para poder botar a escada nessa posição só colocar a laje aqui em cima normal do mesmo jeito Deixa eu só arrumar o, o buraco que ficou aqui aí beleza e nesse vão aqui ó você pode botar painel mesmo e aqui você escolhe uma porta para colocar eu vou colocar a porta de carvalho Vem coloca por dentro aqui pra poder ficar certinho. E se quiser, aqui é só colocar pra. É, mas fica ruim né? <laughs> vocês que sabem, eu vou deixar sem. Aí vai ficar. Basicamente por enquanto vai ficar desse jeito. Vamos vir aqui em cima agora. Nesse lugar aqui, vocês vão pegar a escada de quartos e colocar aqui, ó. É desse jeito aqui. E chegando aqui, ó, vocês virem a escada. A hora que chegar na coluna, vira a escada na. Na outra posição E vem rodando aqui Opa, tá errado aqui Vocês vem rodando aqui com ela A construção inteira Aí ela vai é, encontrar aqui, ó. No. Quase igual. Na outra coluna. Aí a hora que encontrar aqui, ó, aqui vocês põem igual tava do outro lado. Ela virada em pé. E aqui já contornou a construção inteira. Com a escada. Agora, ó, nesse lugar que a gente tava fazendo a, uma porta, vocês vão colocar bloco de quartos aqui, ó. Abaixo da escada. E aí, com a escada de eucalipto, vocês coloquem ela aqui até aqui o alinhamento com a coluna. Aí a gente vem colocando. E no caso que passa um para fora com a escada. Aí esse último aqui ó, a gente vai fazer o seguinte, eu vou colocar a escada de quartos no último aqui e vai encontrar aqui. Aí vocês vêm colocando é assim ó, para assim ó, do jeito que tá aqui para fazer ponta né. Aí podem utilizar agora o parede pedregulho e botar em cima desse coluna de quartos aqui, de pilar. Até encontrar aqui em cima. Aí vai ficar desse jeito a varandinha. Só falta mesmo aqui ó, a gente colocar. Para dar uma ajustada. Uma risca aqui assim. Aqui a gente pode fazer um um detalhe assim. Mas aí fica a critério de vocês. Do jeito que vocês quiserem fazer. No caso aqui acho que fica melhor assim ó. Aí beleza, essa varandinha aqui tá pronta, né? Vamos fazer a varandinha de cá agora, do lado de cá. Só que antes eu acho melhor a gente fazer as janelas, porque aí puxa a varanda por cima da janela, né? É, aqui ó, nas paredes a gente vai estar fazendo janelas igual essa daqui, a primeira. Aí eu não vou ficar repetindo a janela, eu vou só marcar os pontos onde vai ser a janela, porque vão ser todas as janelas dessas aqui, ó. Essa daqui. É, essa daqui, né, que é a mesma, essa daqui normal que com os dois negocinho. Então vou marcar aqui, ó. Primeiro a gente pega o mesmo alinhamento dessa daqui, deixa dois aqui de espaço. Vamos marcar uma janela aqui. Aqui vai ter uma. Vou só fazer a marcação aqui. Né? Vai ter uma aqui. E aí deixa dois de espaço, vai ter outra aqui também. Ó. aí aqui ó nessas duas marcações aqui vocês façam janelas iguais essa daqui ó iguais essa é aqui exatamente igual aqui aí eu vou fazer mais aqui mais marcações todo onde tiver essas marcações vocês façam janelas daquele tipo tem uma aqui deixando dois aqui aí agora deixa quatro um dois três quatro aqui ó. deixa só colocar aqui. aqui ó, entre essas duas janelas aqui vai ficar 4. 1, 2, 3, 4. Agora a gente vai lá pra quina. É, deixa 2 aqui da coluna. Mesma coisa. E agora 4. Também. 1, 2, 3, 4. Beleza, tá marcado aqui as posições onde vai ser a janela nessa lateral dela nesse fundo. Agora vamos aqui para esse outro lado aqui, que vai ser igual o aquele lado lá oposto dele, aquele lado de lá. Então vamos colocar aqui as janelas, Vou pegar o mesmo alinhamento, vai ser dois aqui da coluna, uma janela aqui. E aqui deixa duas dessa outra coluna também. Outra marcação aqui. Beleza. Esse lado fica assim. 222. 2, Agora vamos para o último aqui. O último a gente vai deixar um da coluna. Marcando aqui. E é, deixa um daqui também. Ó, dessa aqui né? Ficando 3 né Entre as duas janelas aqui Então pessoal aqui ó Tá tudo marcado, essas marcações que a gente fez Aqui de janelas Todas essas marcações Que a gente fez, vocês façam nelas Janelas Iguais essa daqui né Iguais aquela é, Que é a mesma dessa primeira Só ir fazendo ela Em todas essas marcações Beleza, eu já coloquei aqui Todas as janelas, já fiz todas vocês é, façam depois que vocês terminarem Todas as janelas, tudo certinho Vocês vão vir aqui, ó, nesse L aqui, ó Na casa da frente Esse L do lado direito Aí vocês vão vir fazer o seguinte, ó Vocês vão pegar aqui, tijolos no alinhamento dessa coluna aqui Vão puxar aqui e puxar Essa coluna de cá também juntar Quadrado, é, aumenta Um de altura E aí o meio é, a gente fecha também com O bloco de quartos Aí fechem aqui o chão at é, Até o fim aqui Aí com o chão preenchido fica assim Vamos vir aqui agora ó, Com a laje de quartos É aquele esquema de sempre Fazer uma escadinha aqui Que a gente puxa aqui ó De cá também, igual, fazendo essa escada assim de entrada. Beleza. Aí agora a gente vai pegar o pilar de quartos nessa quina aqui, coloca dois e deixa aqui para dentro seis: ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis. E coloca dois aqui também. Ou seja, deixa seis blocos entre os dois: ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aqui vai ficar com seis também no final: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Beleza. Daí podemos colocar a escada ligando aqui. Agora vamos puxar a varanda. Primeiramente a gente vai precisar quebrar isso daqui. Ó, só essa risca ali que tinha de escada. E arrumar aqui. Colocando o bloco de quartzo nesse alinhamento aqui. Para não perder o risco da... Daqui do detalhe Aí vocês vão fazer o seguinte, vão pegar o bloco de quartos E colocar aqui ó, uma linha na frente dessa escada Até que aponta Do jeito que eu estou fazendo aqui Aí vocês vão fazer o seguinte Com a escada de eucalipto A gente vai vir puxando aqui Aí no último Aqui é o último A gente coloca a escada de quartos no último E vai fazendo isso né Aí vem puxando o segundo, vem descendo aqui, o terceiro a gente faz com o escada de quartos a linha, que vai vir aqui encontrar com a última ali, então vocês vão fazendo isso, ó, vão puxando o telhado assim. e a última vocês coloquem o bloco de quartos aí vão fazendo até fechar o telhado tudo aí beleza ó, telhado pronto a gente pode vir aqui e aumentar aqui normalmente e na em cima da dos pilares que a gente marcou a gente coloca a parede de pedregulho normal beleza Aí aqui, ó, falta a gente fazer a porta de entrada. Então, só um, dois, três, quatro. Igual aquela que a gente fez de lá. Mesma coisa. Vem aqui, coloca... É, painel aqui, né? Painel... Aí vocês escolham uma porta coloquem por dentro, beleza. Essa porta de entrada já tá feito Os aos duas varandas da casa tá pronto. Né? Agora é ir para a parte de cima, né? Primeiramente vamos preparar é, as laterais aqui para receber o telhado. Então, aqui ó, vamos começar na da direita aqui. Né? é que essa lateral vai ter um telhado aqui que vai emendar com o de lá então vamos começar aqui ó vamos tijolos coloca dois aqui do lado da, da coluna e vocês vão puxando dois em dois ó dois dois coloca um embaixo né e põe dois em cima para beleza vamos puxar do lado de cá também dois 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 Aí só emendar aqui né Ele vai emendar assim ó. Vai ficar esse degrau aí Tudo de dois em dois ó. Como Tá aparecendo Aí, então A gente pode ir agora Lá pro lado oposto a esse ó, Que é esse lado aqui E vamos fazer igual Coloca... Dois aqui, dois, né? Dois de cá, e vamos fazendo. Beleza, ficou assim e aí a gente pode também é, já ir colocar o telhado, né? E que no caso ele começa com dois aqui, dois aqui. Essa ponta aqui ele vai ficar assim, igual tá de lá, né? Só fazer a mesma coisa. Aí vocês vão fazer o seguinte agora. Deixa eu ver que está tá certinho. Vocês vão fazer o seguinte: vocês vão fazer a mesma coisa que tá do lado de cá. Ó. Vocês vão fazer igual. Vocês vão colocar dois com para frente com o bloco de quartos e a escada no da ponta suavizando. Aí vocês vão fazendo: ó. dois, dois. E coloca a escada aqui. Ó. Nessa quina, né? só no de fora. É para vocês façam isso no telhado inteiro. Beleza, ó, vai ficar desse jeito o telhado, já esquematizado aqui. Como eu tinha falado. Aí esse triângulo, buraco triangular que ficou aqui, vocês podem fechar ele inteiro aqui com os tijolos. Aí depois de fechado, vocês vão vir aqui ó, na parte de cima, deixa três tijolos aqui. Ó, um, dois, três. Coloca duas escadas assim, dois centralizados. Quebra um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Coloca aqui. Painel de vidro tingido de cinza. Vão ser quatro. Um, dois, três, quatro. E o último aqui coloca a escada, né? Normalmente. Né? Vamos fazer aqui agora uma porta. A gente vai colocar aqui, ó. É, nesse alinhamento aqui, vem um pro lado. Coloca. Dois blocos, ó. esse alinhamento aqui ó. puxa aqui o de lá, aqui também, a mesma coisa. Ó. Vem nesse alinhamento aqui e o de cá, ou seja, ficar quatro centralizado aqui. E aí, vocês expõe a laje aqui e uma escada aqui embaixo, certo? Então, aqui a gente já pode fazer uma porta. Que vai dar certinho aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Já pode ir quebrando o meio. E aqui a mesma coisa. Coloca o bloco aqui e faz o nosso esquema básico. Aqui a gente já pode colocar a barra de ferro aqui e na parte interna. O painel de vidro deixa dois ali de passagem, e vamos fazer o esquema básico aqui de sempre. Agora vocês vão fazer o seguinte: ó, esse lado tá pronto. Então, tudo que a gente fez aqui, ó. Desse lado, vocês vão fazer lá naquele triângulo oposto lá, ó, naquele triângulo de lá. No caso, conta só o que a gente fez na parte de cima, porque a parte de baixo já está pronta, que é igual. Né? As duas janelas já estão lá. Então, aí tudo que a gente fez aqui é o triângulo do telhado e as duas janelas, porta embaixo aqui, com a gradinha e tudo mais. Vocês façam a mesma coisa do lado de cá, né? Só fazer a mesma coisa. Aí vocês deixem esse lado aqui exatamente igual tá aquele lado oposto de lá. Aí depois que esse lado tiver pronto, ó, exatamente idêntico ao outro lado, a gente já pode começar a unir o telhado. Então como que vai ser? Vamos olhar de frente aqui. Aqui é a casa de frente. Então ele já dá para entender como que vai ser o telhado. Então é só a gente unir ele. Eu já vou começar fazendo aqui, ó, unindo primeiro o primeiro setor. Que ele vai vir colado aqui. Até emendar com esse daqui. Ó. Fazer mais um aqui. Emendou aqui. Ó. Esse emenda com esse. E esse de cá também, é a mesma coisa. Já vamos puxar aqui deixar pronto. Beleza, né? E o, o fundo aqui, ó, ele liga reto, os dois. Então, bastante simples. Só, agora, depois que vocês já viram como que tá o formato do telhado, é só vocês irem levantando ele, até terminar em cima, que eu já fiz dois, os dois primeiros blocos, né? tô finalizando aqui, ó. Aqui já deu para ver como que é. Então é só vocês irem seguindo, né? Aqui, aqui levantando tudo do jeito que tá aí no protótipo até chegar em cima. Bom, eu terminei aqui o telhado, ó. mostrar para vocês como que ficou. Ele é basicamente isso é daqui, ó. Não tem erro, não tem confusão. É só ir seguindo o formato. Então, essa parte que eu vou falar para vocês agora é opcional. Né? Vocês podem fazer. Se vocês desejarem dar uma suavizada no telhado, Você pode pegar a escada de eucalipto e todas as emendas aqui, é passar uma escada para suavizar a quina. Né? Para a gente ir suavizando o serrilhado aqui, pode ir passando uma escada. É no caso opcional. Né? Aí vocês façam isso em todas as emendas ó, de cá também tudo no telhado inteiro todos esses cantos se vocês desejarem né aí façam aí no de vocês o telhado inteirinho agora que eu, eu já só avisei aqui o telhado então vamos fazer aqui nesse ponto aqui é em cima desse puxado da direita o negocinho aqui né então aqui dessa quina a gente deixa dois e quebra um dois três quatro cinco seis sete oito oito aí vai ficar três para cá três de madeira e dois aqui daqui né? aí esse meio aqui ó a gente pode abrir espaço para o nosso negócio que vai passar aqui né? vamos abrindo aqui aí ó, vamos quebrar aqui ó aqui a extremidade, e vamos colocar oito pilares de quartos aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E oito também do outro lado: 1, 2, 3, 3 4, 5, 6, 7, 8. É, fica assim como a gente está vendo. Aqui podemos novamente ir quebrando essa coisa aqui para poder abrir espaço para o nosso negócio aqui. Beleza, já tá ajeitado aqui mais ou menos. Então a gente vai fazer o seguinte, ó. vamos preparar o telhado aqui do lado da da pilar dois, aquele mesma coisa dois de cá também dois dois e vai fechar assim ó. normal aqui passa só um aqui ó para coisar. esse buraco pode deixar que a gente vai mexer nele a gente vai colocando ó, um bloco uma escada a gente vai fazer diferente da do que a gente estava fazendo só do do telhado que não é um pouquinho diferente a gente vai colocar um bloco e uma escada só isso aqui no quando chegar em cima a gente coloca o bloco e a escada em cima também, aí já coloca dos dois lados assim. Então ó, vamos fazer o lado de cá agora, mesma coisa: um bloco, uma escada, um bloco, uma escada, um bloco, uma escada, e o último também, um bloco, uma escada e assim, e o último aqui, uma escada, né? E beleza, aí que já está emendando, aí a gente vai já emendando com e quebra aqueles ali para poder emendar certinho aqui. Né? Já vamos fazendo isso. Bem tranquilo. vai colocando normalmente os blocos ajustando aqui os pontos Beleza, aqui já tá, só falta o último coisa aqui, ó aí beleza aí agora a gente vai puxar com o bloco de quartos aqui e usa a escada também só ir puxando normal e engrossa ele também aqui o último tá faltando também grossa o último coisa aqui. Aí aqui só para dar um detalhe, a gente puxa um aqui embaixo e vai ficar assim, né, o coisa. Aí a gente emenda aqui para poder dar um detalhezinho. Aí, ó, vamos vir aqui com o, o bloco de quartos. faz um círculo assim, ó. Normal. Assim e quebra o meio e pode preencher ele com o vidro tingido de cinza desse jeito assim agora aqui embaixo tinha quebrar um dois três na verdade não vai dar vou colocar um dois três quatro cinco aqui de cá a mesma coisa um dois três quatro cinco é, e aqui ele era assim ó, desse jeito emenda por cima é. e vai fazer a janela igual aquela de sempre com uma passagem aqui. Esse meio aqui a gente pode fechar com o tijolos e fazer aquele esquema de sempre de janela aqui, ó. Mesma coisa de sempre. Coloca aqui. Coloca o parede de aqui embaixo. E para fechar, a gente coloca barras de ferro aqui, ó. Fazendo uma varandinha. Então, pessoal. Tá pronta aí a nossa casa. Já tá tudo belezinha. Espero de verdade que vocês tenham gostado dela. Que tenham conseguido fazer. Dado certinho no mundo aí de vocês. Então, valeu todo mundo que acompanhou. É nós aí. Fui.